Olá, salve, salve. 17 de dezembro, aniversário de Érico Veríssimo. Estaria nascendo Érico Veríssimo. E o Estação Cultura está entrando no ar e estamos ao vivo pelo sinal digital da TV e, simultaneamente, pelo nosso site. Nesta terça-feira, temos ainda música com o François Mendes Charinho, que faz show na quinta e na sexta-feira no Teatro do Sesc, aqui em Porto Alegre. Bom, o François Mendes é um cantor franco-português que está em Porto Alegre para duas apresentações no Teatro do Sesc. Na quinta e na sexta-feira, ele apresenta um repertório que vem construindo nos últimos anos. E hoje ele participa aqui do Estação Cultura, acompanhado pelo pianista Jackson Spindler. E a gente ouve música agora, então, por favor, com vocês. Daqui a pouco tem mais música com o François Mendes e com o Jackson Spindler. A música faz parte da vida do François Mendes desde a infância. É francês com ascendência portuguesa, mas transita com naturalidade por clássicos da música internacional e ele faz show na quinta e na sexta-feira aqui em Porto Alegre para lançar o seu CD com canções em francês e português. Seja bem-vindo aqui, François, tudo bem? Muito obrigado, tudo bem, perfeito. Bom, e a ideia também é uma música, não só essas músicas em francês e em português, mas um repertório de músicas românticas do mundo, isso? Exatamente. São êxitos do mundo inteiro, pelo mundo inteiro, com canções em versões em francês, em português, italianas, e fazem parte das mais lindas canções românticas. Aliás, eu achei uma ultimamente, que foi a canção Porto Alegre é Demais, que foi uma canção da Isabela Fogaça, e também vai estar incluída no show em francês. Pois é, tu acabou tendo contato com essa música chegando a Porto Alegre, quando tu pesquisaste chegando até Porto Alegre, ou a canção chegou a ti antes? Como é que foi isso? Chegou um pouco antes.
Só que eu recebi pelo Face a amizade da Isabela Fugassa. Eu não conhecia essa cantora. E ela me pediu amizade também, e no YouTube, ela inscreveu-se no meu YouTube. Então, eu disse, ela inscreveu-se no YouTube, também vou me inscrever no YouTube dela. E então vi que ela fez uma versão em francês, que eu completei. Fiz um bocado assim mais tempo e eu dei a ouvir a canção para ela e ela gostou muito. Isso é a história dessa canção. E a história de minha vinda a Porto Alegre é a seguinte, é baseada basicamente sobre as redes sociais, que eu divulguei minhas canções através das redes sociais e através do YouTube. E o país onde houve o melhor acolhimento foi o Brasil. Foi o Brasil e principalmente Porto Alegre, o Rio Grande do Sul, com pessoas que neste momento estão a me ajudar muito, é a família Mariante, com o Luciano, a Lúcia e a Ana, que são pessoas que eu não conhecia e que devido às redes sociais me estão a dar uma ajuda muito importante, o Estúdio Musitec, com o Otávio Moura, que é uma pessoa muito conhecida aqui em Porto Alegre, com a Angelo Priman, com o Jackson Spindler, e muitas, muitas pessoas que me ajudaram à vinda a Porto Alegre para esse show no Teatro do Sesc, dia 19 e dia 20. Então conseguiste fazer uma conexão a partir das redes. É incrível. Muito forte é com, incrível, com Porto Alegre. É incrível. Com Porto Alegre e de raiz com o Brasil, porque eu... Tive muitos contactos com rádios comunitárias, com web rádios, com uma pessoa que chama-se Gerson Panvato, que tem uma web rádio que é a rádio bem boa, com também o Vladi Peroni, que tem outra web rádio, com rádios comunitárias da Cachoeirinha, da Lomba do Pinheiro, nessas partes da Restinga. Mesmo, eu fui lá fazer umas entrevistas com a Rádio Integração, onde faz parte a Inês Goulart. Estive num CTG, no Centro de Tradição Gaúcha, a conviver no domingo, a cantar para eles canções em francês e eu intercâmbio com eles com canções típicas gaúchas, não é? E pessoas fantásticas, realmente. Também estive em Santa Catarina, num SESC, para fazer um show, tive a oportunidade de conviver. E é a primeira vez que tu vem ao Brasil? É a primeira vez. É a primeira vez. Então, acompanhando aí esse contato, esse primeiro contato do François com o Brasil, chegando e tendo esse contato através das redes e a oportunidade de conferir ao vivo a musicalidade do François. François, tu vai estar nos shows, hoje tu está aqui com o Jackson, mas os shows são com uma banda com quatro pessoas, isso? Com uma banda, exatamente. Vai estar o Luke Faro, que toca bateria, também o Bruno, que toca guitarra baixo, e devia estar o Ângelo, meu pensamento mais profundo para o meu amigo Ângelo Priman, que infelizmente por razões pessoais não vai poder estar. Ele está muito triste por várias razões, mas a banda vai estar um pouco menor, mas não pode ser de outra maneira. Mas o trabalho vai ser feito da melhor maneira com nós os quatro, vai ser... Mas pronto, queria dar um pensamento específico para o Primo, grande sim, artista aqui da região. Inclusive, está muito bem acompanhado por grandes artistas aqui da região. Então, o show do François Mendes, 19 e 20, no final de semana agora, né? É sexta e sábado isso? É quinta e sexta. Quinta e sexta. No Teatro do Sesc, na Alberto Bins, 665. Obrigado pela presença de vocês, Jackson, e também François. Vamos fazer o seguinte, nós vamos encerrar o Estação Cultura de hoje com um pouco mais de música, lembrando mais uma vez que o show acontece quinta e sexta a partir das 20 horas ali no Teatro do Sesc. A gente volta amanhã com mais um Estação Cultura. A gente volta ao vivo a partir das 2 horas da tarde. A gente tem uma representação ainda hoje a partir das 9 horas da noite. E se tu tá pegando o programa ali pelo finalzinho e quer rever ou não conseguiu pegar alguma coisa, pode dar uma procurada na playlist do programa dentro do canal da TVE no YouTube, que talvez não amanhã, mas daqui a alguns dias já vai estar lá na playlist no canal da TVE no YouTube, certo? E a gente termina o programa de hoje com um pouco mais da música do franco-português François Mendes aqui no Estação Cultura. Então, por favor, François, contigo. Muito obrigado a ti, muito obrigado à Marta Schmidt, também obrigado à Adriane e à Elizabeth, que me receberam. Porto Alegre pour moi.
la ville qui me va. C'est là que les filles sont belles et sympas. Le dimanche matin, aller vers les halles, se promener par les briques. Quel beau thème astral, Porte Alegre me laisse tellement sentimental. Porte Alegre frissonne, ne dit à personne. Porte Alegre, je crois, est sans égal. La nostalgie est là, c'est ça, Porte Alegre et moi. Si seulement je pouvais allumer la radio, écouter la chanson de Clédir et Cléton, me promener par les bars dans les nuits d'avril et voler un baiser à cette jolie fille. Porte Alegre me rend tellement sentimental. Porte Alegre frissonne, ne dit à personne. Porte Alegre, je crois, est sans égal. La nostalgie est là, c'est ça, Porte Alegre et moi. Porte Alegre frissonne, ne dit à personne. Porte Alegre, je crois, est sans égal. La nostalgie s'en va, c'est là qu'on vit, toi et moi. Porte Alegre est comme ça. Porte Alegre est pour moi la ville qui me va.